Bem-vindos, José Celulares, e no vídeo de hoje irei fazer a troca do conector da câmera do Moto G3 que quebrou ao tirar a câmera. Com a estação em 380 graus, o movimento circular por baixo, a temperatura vai variar de cada estação, né? Nesse caso aqui a minha, em 380 eu sei que tá bom, nada de vocês aí, não sei. Após dar calor por baixo, irei fazer esse movimento para cá. Ok, conector removido. Irei limpar o local e colocar o outro. Tô aqui com essa placa queimada. Irei tirar esse conector para colocar na outra. De novo, movimentos circulares por baixo. Depois, e removi o conector, agora irei colocar no outro. Primeiro irei observar se não tem nenhuma solda pegando, se está tudo certo. Já vi que está tudo certo, irei colocar. Encaixo o conector no lugarzinho certo. Ok, após encaixar, ele dá um calor por baixo. Ok, agora esperar esfriar e conector colocado com sucesso. Valeu e até o próximo vídeo.